semana com mais um vídeo, viu? Vai ser fazendo um vídeo de manhada e bora lá. Desculpa aí, pessoal, para o último vídeo, viu? Erro de gravação. Uma coisa que provavelmente não vai acontecer de novo. Quem sabe aqui vou dirigir mais leve, pessoal. Beleza, tive que me exibir, viu? Só pausar aqui pro pessoal. Tirando aqui pro pessoal. Bora lá. Aí vem aqui e aqui, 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 e mais um buraco de olho.
filhote. Gente, a gravação tá aqui um pouco mais diferente porque o nosso pé quebrou de última hora. E foi por isso que a gente não deu fim no vídeo, ficou meio voltado. E se não ter dado, é porque eu tive aqui um vídeo. Desculpa aí, pelo final. Se der errado, que provavelmente isso não vai ter acontecido. Eita pessoal, tá difícil aqui, viu? Ah, gente, o Loki aqui é um personagem que eu sempre gostei de usar. Pronto, deu certo. Capitã Mago, que vou focar muito nele nesse vídeo. Em vez disso, eu queria ajuda para encontrar o criminoso famoso que saiu livre do tribunal no meu caso de hoje. Ele é tão culpado quanto eu sou verde, mas a evidência não é sólida ainda. O que sei é que se acharmos o esconderijo dele, eu prendo esse bandido em flagrante. Podemos? Pessoal, vai ter a saída de outro, né? Então aqui é uma boa hora para fazer a saída. Não, não. A fase dela. De caso, você pode ir focando. Você já tem que ficar focando nesse personagem. Você não tem que ficar direto usando, não, viu ele?
Eu aqui só vou mais um streaming, pessoal. O primeiro streaming que a gente vai salvar e amanhã, porque a gente ainda não salvou nenhum. Até agora, pessoal. Pessoal, se der certo, a gente vai aqui terminar o vídeo comprando os blocos vermelhos. Veículo aqui, né, pessoal? Quer que pegar pedalho. Mais um veículo pego aqui, né, pessoal? Estou pronto, vou desculpar. Tá aqui, ó. Tá aqui. Mais uma corrida, meu pessoal. Bora lá.
deixo pra ele depois. Essa aqui não é pessoal. Vamos ver quem precisa do até negra mesmo. Sim. Acho que dá certo já com o até negra. Acho que é tudo. Aí só vamos aqui o Stanley de novo. Terceiro Stanley, eu acho. Né? Cadê o canal? Enquanto isso, vai deixando aí o seu like e se inscrevendo aqui no canal. Vai ter mais Mortal Kombat, vai ter mais Lego Avengers e mais Mortal Kombat. Isso, né? E vai, vai. E os Sisters 2 também vem provavelmente. Espaço mais um estranho para só para aqui, né, pessoal?
Gente, escrevi aqui e tinha que estar vendo aí o canto, lá embaixo. Entendi. Não entendi. Passa aqui no pessoal. Pessoal, então aqui salvamos o escaneio, né? Acho que salvamos aqui, né? Acho. Não tenho certeza. Então isso é. Não, vai ter que coisar aí, ó. Vai. Tudo 16. Vai. Pronto. 2, 3. Vai, bicho verde, cara. Sim, pessoal. Então aqui só vamos o estaninho, né? Só puxar essas alavancas e atirar ali. Que só vai pro estaninho. E o vídeo vai ficando por aqui. Mas antes de você sair, deixa seu like e se inscreve. Foi, até a próxima. Tchau, valeu.